meu nome é Eduarda Soares, sou estudante da Escola Estadual Joaquim de Souza Fagundes, aqui em Teresina de Goiás. Oi, meu nome é Márcia Kelly, eu tenho 10 anos e estudo na Escola Municipal de Aqui. Olá, meu nome é Ana Clara, eu tenho 12 anos e eu estudo no Colégio Estadual Joaquim de Souza Fagundes. Meu nome é Vitor Gabriel, estudo na Escola Tiquita e eu tenho 10 anos. Olá, meu nome é Adriele, eu tenho 12 anos e estudo na Escola Estadual Joaquim de Souza Fagundes. Oi, meu nome é Maria Eduarda, eu tenho 10 anos e estudo na Escola Municipal Tiquita. Olá, meu nome é Kaique Gabriel, tenho 10 anos e estudo na Escola Municipal Tiquita. Meu nome é Evelyn, tenho 10 anos e estudo na Escola Tiquita. O meu nome é Enzo, eu tenho 10 anos e estudo na Escola Municipal Tiquita. Eu sou Nicole, tenho 10 anos. Racismo é uma coisa muito boba. Não deveria existir por causa que você é branca, eu sou morena. Eu não posso te julgar e você não pode me julgar. Então não é uma coisa boa. Racismo é uma coisa que não deveria existir, porque nós temos o mesmo sangue, só que muda a cor da pele. Mas nós somos iguais. Isso aí, pra mim, eu acho uma palhaçada, porque tem muitas pessoas. Não é só porque a gente é de cor diferente, é de lugares diferentes, que a gente deve julgar o próximo. A gente não deve julgar o livro pela capa. É uma coisa muito ruim, por causa que todo mundo é igual e às vezes e muda só a cor de pele. Às vezes uma pessoa quer fazer com a outra, só porque se fazer isso com ela, ela não ia gostar. Eu sou a Silaia Torres, sou da comunidade quilombola Calunga Vão de Almas, que faz parte do território quilombola Calunga, em Cavalcante de Goiás. Sou escritora, poetisa, produtora e colaboradora da Rede Calunga Comunicações e da AJN, Agência Jovem de Notícias. Segundo alguns anciãos do território quilombola Calunga, há cerca de 300 anos surgiu o território quilombola Calunga. Os indígenas foram os primeiros escravizados. Com a chegada dos africanos no Brasil, os indígenas e os africanos se uniram e fugiram juntos. Portanto, esses povos situaram nos locais onde era mais difícil o acesso, que era na comunidade Vão de Almas e Vão do Moleque, que hoje está no município de Cavalcante de Goiás. Cerca de 10 mil habitantes dentro dos três municípios, que é Teresina, Cavalcante e Monte Alegre de Goiás. 10 mil habitantes, apenas os que moram dentro do território. Saíram muitas pessoas da comunidade, do território, para morar fora em busca de trabalho e de estudos, pois infelizmente o território quilombola Calunga ainda sofre com a falta de políticas públicas. Os povos quilombolas calungas fazem o manejo, fazem as plantações, pois através da agricultura eles fazem as plantações, disso eles tiram o próprio sustento na mesa familiar e também com a obtenção de dinheiro, né, que eles comercializam esses produtos das plantações. Em 1888, quando foi assinada a Lei Áurea, abolição da escravidão no Brasil, após a Lei Áurea ser assinada, os povos quilombolas calungas, em comemoração da lei, né, que aboliu a escravidão, eles fizeram uma dança em homenagem à Lei Áurea, e aí surgiu a Sussa. E depois também, quando já não tinha mais o processo de escravidão no Brasil, eles iniciaram as rezas e as folias. E eles saíram andando no território, nos locais onde eles haviam escondido para não serem pegos, fazendo rezas e girando, que é a folia, para abençoar esses locais, para que não voltasse nunca mais a existir a escravidão no Brasil.